Gente, sejam muito bem-vindos nesse clima natalino, né? Música de Natal. Fim de ano é uma data que remete muito à família, ao amor, a esse sentimento gostoso, não é? Então a gente sempre fica esperando que chegue dezembro rápido para poder chegar o Natal, para você poder cear com a sua família e recordar momentos incríveis na sua vida, momentos inesquecíveis e muito especiais que você passou no decorrer desses 12 meses desse ano. E o ano de 2019 pra gente aqui do TV Show não foi diferente. Foi muitas coisas boas, muitas coisas que nos fizeram aprender cada vez mais. Foi nosso primeiro ano de site aqui em São Paulo e eu, Júnior Vieira, estou muito feliz por essa cidade, por esse estado ter acolhido a gente com tanto carinho, com tanto amor. Nós fizemos aqui em São Paulo muitas gravações, tivemos muitas experiências, conhecemos muitas pessoas, conhecemos bastidores de vários e vários programas de televisão, passamos a entrevistar muitos famosos. E nesse ano de 2020, a gente vai com tudo para com que muitas realizações possam acontecer aqui no nosso site e a gente possa registrar para você. Hoje, o nosso especial de fim de ano aqui no site TV Show, nós reunimos algumas das entrevistas que nós realizamos em 2019 e dessas muitas e muitas entrevistas, muito bate-papo, nós separamos algumas que nós vamos passar aqui para vocês nesse especial de fim de ano no TV Show. Espero que vocês gostem. E nesse primeiro bloco vocês já vão acompanhar muita coisa boa mesmo. E só tem personalidade muito famosa. Vamos acompanhar então esse primeiro bloco especial de fim de ano. Hashtag TBS, pode rodar. Bom, eu tô no SBT hoje, ao lado da Cris Flores. Nós vamos falar de casamento, não é isso, Cris? Sempre, né? Onde eu vou, o povo quer casar. Cris, vamos falar de casamento, mas antes, falar pro pessoal que você passou por outras atrações em outras emissoras, né? Também. Dentro de tudo isso, você foi também da redação. Hoje você tá no entretenimento. Sim. Pra você, eu acho que é difícil responder isso, mas não tem um preferencial, né? Mas hoje o que você faz? Você se sente totalmente realizada? Eu me sinto muito realizada, eu gosto de absolutamente tudo que eu fiz, sou muito grata a todas as oportunidades que eu tive, aprendi com todas elas, isso é o mais importante, e eu acho que o Fábrica, ele reúne um pouquinho de cada coisa que eu fiz, porque a gente lida com histórias reais, com histórias verdadeiras, de amor, de união, de família, de casamento, mas também com dramas, né, psicológicos, mais profundos, porque toda a família tem essas questões. Então eu tô podendo trabalhar o meu lado de repórter, jornalista, ao mesmo tempo de apresentadora, animadora, porque a gente tem as festas, as cerimônias, então tem sido um desafio muito grande e a cada temporada tem aumentado a responsabilidade, porque a audiência já sabe o que é o programa, então a gente tem que melhorar a cada dia, né? Bom, nós estamos na coletiva de imprensa do Reality Famílias Frente a Frente, aqui no SBT. Eu tô ao lado do querido Thiago Abravanel. Thiago, eu vou ser bem direto, já perguntar pra você. Diga. Em relação ao programa, porque ele se chama Família Frente a Frente. Isso. Você ou o pessoal da produção juntos já pensaram, de repente, em fazer um especial com a família Abravanel ou com a família SBT? Olha, eu vou te dizer que muitos da família SBT vieram no programa, ou seja, teremos muitos integrantes da família SBT nessa primeira temporada. E pensei sim, confesso que pensamos sim na possibilidade de juntar a família Abravanel, mas depois pensando que o Poderoso Chefão ia, não sei se ele ia gostar muito da ideia, então não sei, acho que meu avô não faz outro programa que não seja o programa dele. Isso com certeza. Mas não sei, de repente numa próxima temporada, vamos ver se a gente consegue juntar pelo menos as minhas tias, né? Imagina o que não ia ser as minhas tias nessa cozinha, ia ser engraçado.
Dispensando comentários sobre a beleza e o talento da Daya Luz, nós estamos com ela aqui em São Paulo, pro Hashtag TV Show e também pro Pop Now. E ela que a gente recebe aqui no nosso portal. Tudo bom? Tudo bem, muito prazer estar aqui com vocês. Bom, começando sobre esse novo trabalho, a gente que já conhece o seu trabalho, a gente vê que você veio aí de segmentos muito dançantes, né? Do pop. E como é que é trabalhar essa primeira música de um ritmo mais lento? Como é que foi isso? Como eu lancei músicas com muita coreografia, muita dança, né? Eu me vi ali com uma vontade, uma necessidade de lançar uma música onde as pessoas conhecessem a voz da Daya somente ali limpa, sabe? Com uma produção mais minimalista, um clipe em animação que já tá lá no meu canal do YouTube. Então a gente quis fazer uma coisa diferente, sabe? E eu acho que a gente conseguiu, surpreendeu aí as pessoas. O pessoal não esperava, né, que a Daya ia lançar uma música super romântica, né, onde eu consegui colocar uma interpretação, um sentimento maior. Então eu tô muito feliz aí com os resultados. Bom, pra quem sabe, ela já participou do corpo de balé do programa do Faustão, já trabalhou com vários artistas, inclusive o Bochecha. Tem algum artista em especial que você, de início, né, que tá começando a sua carreira agora, quer trabalhar, fazer um feat bacana e depois desse lançamento dessa música mais lenta, tem em mente alguma música agitada ou até mesmo uma música de carnaval que vai pegar o carnaval do ano que vem? Sim, olha, tem tanta gente que eu gostaria de fazer um featuring. Nossa, tanta gente. Todo mundo que eu entrevisto fala que é Anitta e Pabllo Vittar. Também, Anitta, Pabllo Vittar, que são referências aí do nosso pop, que tá levando a música aí pro mundo, né? E são grandes referências pra mim também. Tem Ludmilla, tem Isa, tem tanta gente. Eu acho que todo mundo tem o que agregar, sabe, pro outro. Então uma parceria sempre vai ser uma coisa bacana pra ambas as partes. Então eu tenho vontade de fazer parceria com muita gente aí. Sobre a música, vai vir um remix agora da Digo Sim. Então pra quem achou a Digo Sim... E sim, vai vir algo mais dançante. Sim, vai ter mais dança, né? Uma coisa mais agitada ali, a Digo Sim remix. E aí outras músicas também que já estão produzidas e que em breve serão lançadas também. Posso dizer que vai ter muita coreografia ainda por vir. Calma, gente. Essa baladinha romântica foi agora, mas vai voltar ali as coreografias. E é isso, final de ano é sempre bom, né? E a gente tá recordando aqui no site TV Show aquelas entrevistas, aqueles bastidores, as coletivas de imprensa que nós estivemos nesse ano de 2019, que foi um marco muito especial na nossa carreira aqui em São Paulo. E vocês estão acompanhando com exclusividade, relembrando essas entrevistas e relembrando esses momentos especiais que nós passamos aqui em São Paulo. E a gente tem o maior prazer e orgulho de poder estar dividindo esse momento especial de um ano do site TV Show aqui em São Paulo. Então vamos parar de falar, vamos para o nosso segundo bloco, porque está especial. Confere só. Bom, galera do canal, nós estamos aqui com ela, lindíssima. Vou falar a verdade que eu nunca imaginei que eu ia estar do lado de Ana Paula Padrão e hoje eu estou nessa coletiva maravilhosa do Masterchef e eu queria que você dissesse pra gente aqui do canal qual é a emoção de apresentar um programa que, querendo ou não, é um dos primeiros que lidera em audiência na TV aberta. Olha, primeiro, muito obrigada pelo elogio. Eu acho que o Masterchef tem como principal característica que eu, Ana Paula, amo o fato de conseguir comunicar para o público o que é um bom alimento, como você trata ele bem, como você respeitar o ingrediente que você vai usar aquele dia, como é que você desenvolve um prato que, além de ser um prato nutritivo, ele seja um carinho para sua família. Então, eu acho que tem uma coisa de colaborar para formar cultura em torno da gastronomia no Brasil que me agrada muito. Não é só um game, não é só uma competição, não é só um lugar onde as pessoas vão torcer para aquele que elas gostam e vão torcer contra o que elas não gostam. É uma maneira de ver diferente como você trata a comida. Bom, estamos aqui com Fogaça, esse grande jurado que tenho certeza que muitos competidores têm muito medo de você. Mas por que desse medo todo? Explica pra gente aqui. Acho que talvez o meu estereótipo, as pessoas acham que eu sou uma pessoa brava. Eu não sou bravo, eu sou exigente. Já deixa um pouco nervoso, né? A voz grossa desse homem, né? Você já fica tremendo na perna. Então, mas eu sou uma pessoa justa nas minhas avaliações e também não sou uma pessoa... Sou carinhoso na medida do possível, mas eu tenho um lado um pouco mais bruto, assim, na forma de falar,
que não é uma coisa que é pra intimidar a pessoa, é o jeito que eu sou. Entendeu? Então as pessoas falam, nossa, você é bravo, isso, aquilo, mas no fundo eu sou uma pessoa do bem e justa na forma de avaliar os competidores. Bom, agora sim eu tô ao lado da Silvia Popovic. Silvia, vai estrear um novo programa. Esse programa novo, você sabe que já tá aí tendo uma grande repercussão na mídia. Como é que você tá se sentindo com essa volta? Muito honrada, muito emocionada, muito feliz. É uma oportunidade maravilhosa nesse momento de vida que eu estou, né? Onde eu fiz uma transformação física grande, eu perdi muito peso, eu cuidei da minha saúde, estou me sentindo bem. Então é uma cereja do bolo. De repente ter um desafio profissional novo a essa altura do campeonato é maravilhoso. É uma adrenalina positiva, é um estresse maravilhoso. Bom, eu estou ao lado da Verusca Boechat aqui no lançamento do programa aqui na Band. Verusca, a sensação de ser chamada e trazer o seu trabalho tão competente dentro do jornalismo aqui para a tela da Band agora. Estou muito grata pela oportunidade que a Band está me dando de voltar para a minha profissão, que é o jornalismo. 14 anos depois de eu me dedicar integralmente ao meu marido e às minhas filhas. É um programa incrível, vocês vão ver. As pessoas têm muito, muito para acrescentar. A gente tem se divertido muito nas reuniões de pauta, eu tenho aprendido muito. E só tenho a agradecer por essa oportunidade. Na verdade, o programa é que está me salvando, entendeu? Estou muito feliz. É claro que a gente não pode deixar de mencionar, aqui ao fundo, esse era o local onde todos os dias ele estava com a brilhante voz e o talento dentro do jornalismo para opinar, para passar a informação. O que te remete esse fundo aqui, esse cenário aqui ao fundo? Então, quando eu entro aqui na Band, para mim é um mix de emoções ainda, porque eu sempre vim aqui para acompanhar ele. Ele sentava aqui nessa cadeira, fazia o jornal com a Carla Bigato, o Oeneg veio depois dele, o Oeneg não ficava aqui diariamente e o Barão não tá ali. Mas eu sempre vim aqui para buscá-lo ou para trazê-lo. Então, para mim ainda é muito duro, mas eu sei que se ele estivesse aqui, ele ia estar muito orgulhoso, porque ele sempre foi um grande marido. Bom, eu tô ao lado do Joel da Pena há algum tempo já. Eu tô querendo conversar com você. A gente encontrou uma certa dificuldade, mas hoje a oportunidade veio nos trazer até você. Legal. Com novidades, com um novo programa que você vai apresentar aqui na Band. Paulo, São Paulo com tudo, mano. A partir do dia 5 de agosto, 7 da manhã, é nós na fita na tela da Band. Hashtag Bora São Paulo. Nós na fita. Com a sua audiência, hein, velho? Viu que o Joel, ele tem um pezinho na comunidade, né, Joel? Com certeza, pô. Olha, diferente do que muita gente imagina, a gente já passou por tanta dificuldade, cara. Olha, eu já morei em bairro de periferia. Tem muita gente que não acredita disso. A situação da gente foi melhorar quando eu já tinha 20 anos de idade. Então, quer dizer, eu conheço a realidade da galera mesmo, mano. É nóis. É nóis. Além de grandes entrevistas, coletivas de imprensa, nós também estivemos presentes ao lado de um dos maiores comunicadores da TV brasileira, Gugu Liberato. Inúmeras vezes que nós estivemos presente desse grande comunicador, seja para conhecer as novidades dos seus programas e sentir essa vibe gostosa que era de estar ao lado do Gugu Liberato, a gente vai mostrar para vocês nesse terceiro bloco momentos especiais que nós estivemos ao lado do grande Gugu. Então confere só e daqui a pouquinho a gente volta. Sai daí. A ideia que a gente tem é que o Gugu cumprimente vocês aqui e depois lá embaixo ele vai conversar com vocês. No ano passado, confesso que não foi fácil, porque eu nunca tinha feito reality. Não, um tsunami, né? Não, e assim, é diário, né? É. Então, não tinha nem como respirar. Eu saio daqui 3 horas da manhã e falo assim pra mim: esteja às 2, pronto pra gravar de novo. Então, parece que é pouco trabalho, mas não é. É um negócio realmente. Você trabalha 3 meses diário, trabalha por 1 ano para quem tem um programa semanal. Não é fácil. Todos aqui já foram os adolescentes, sabe? Os
problemas que nós temos com os pais, as preocupações, sabe? Então, eu acho que fiz a escolha correta para não me arrepender depois. Pode-se dizer, então, que você está numa fase boa da sua vida, então? Oi? Pode-se dizer que você hoje está numa fase boa da sua vida? Excelente, graças a Deus. Eu, particularmente, sem puxar sardinha do meu lado, mas eu acho que este aqui é o programa mais bonito do gênero hoje na televisão. Já falei isso no ano passado, continuo achando, surgiram outros, surgiram. Mas o capricho, vocês imaginam que são... Cada jurado tem um microfone. Imagine aqui atrás, complexo, para ligar 100 microfones, controlar 100 microfones sem que dê microfone, sem que dê um efeito técnico. É um trabalho tão grande que no passado era, seria impossível fazer. Nós não tínhamos tecnologia para fazer um programa. Eu lembro que logo no começo você ficou, nas primeiras reuniões, você falou assim, você falava assim, mas vai ter 100 microfones. É verdade. Você perguntava várias vezes. Porque com menos era a primeira vez mesmo que foi feito. Há pouquíssimo tempo atrás, com meia dúzia de microfones já tinha um problema. Você falava com a pessoa mastigava, não é? Então, eu acho que a grande diferença é essa. A tecnologia ajudou a fazer uma coisa extraordinária dessas, como a gente vê no vídeo. Como é que emendar dois programas, um após o outro? Você sabe que não emenda? Porque, na verdade, o Power Couple acaba em julho. Eu fiquei um mês e meio de folga. Fiquei fora do Brasil e voltei agora. Então tem um buraco aí. E a hora que acabar isso aqui, porque acaba para mim mais ou menos em outubro, começo de outubro, eu só volto para fazer a final em dezembro. Então, e depois o Power Couple só começa talvez em abril, né? Então parece que emenda, mas não emenda. Essa segunda temporada, como que são? O ano passado já foi muito bom. É um programa de prestígio, é um programa, na minha opinião, o programa mais bonito que eu já fiz na minha vida em termos estéticos. Nunca fiz algo tão grandioso. Eu só espero que ele supere a audiência que nós tivemos no ano passado. Sim, é um programa que eu me identifico demais, porque eu faço programas musicais desde a época do Viva a Noite. Acho que você não era nascido ainda, em 1983. Não, né? Então, naquela época eu já fazia programa de competição, de música, de dança. Então, é uma coisa que eu já venho fazendo há muitos anos. Então, tem um carinho realmente especial por ele. E aí, vai receber bem? É uma coisa que você ia fazer? Não, nem penso nisso. Nem penso que eu acabando esse programa aqui, já volto para os Estados Unidos, que tem formatura dos meus filhos, e eles entram em férias no final, as férias pequenas, né? No Natal, em dezembro. Então, nem penso nisso. Eu acho que a gente vai sentir saudades uns dos outros, né? De verdade. Foi muito legal matar saudades pela TV, né? E o nosso especial de fim de ano aqui do site TV Show vai ficando por aqui. Eu sou Júnior Vieira, gostaria de agradecer a sua participação, a sua audiência. Se inscreva no nosso canal no YouTube, curta a gente no Facebook e siga a gente no Twitter e no Instagram. Esperamos que em 2020 muitas coberturas, muitas entrevistas e matérias especiais possam vir através do nosso canal e chegar até você aí na sua casa. Espero que você fique com a gente nesse ano 2020 e acompanhe todas as novidades que nós vamos mostrar para vocês aqui direto de São Paulo para o mundo inteiro. Um forte abraço, um beijo e até ano que vem. Tchau, tchau!